Porra. I ran across this earlier. I don't need it, so it's yours. A gift? Didn't I ask you to stay here? Well, I need a favor in return. That explains the gift. It seems some people have been forced into slavery by the demons. I feel their pain. I'm a slave too. Eita. I made a mistake. The slaves got it easy. He really is just a little kid. La bomba. Pra te lembrar, né, coisa aqui. Ah, lembrei. Time for a little fun. Tá, um já foi. Outro já foi. Relaxa, bebê. Pode ficar tranquilo. Eita, pronto. Já arranjei logo uma carta dourada. Braba. I love it. Acho que é um subchefe. Próximo mesmo. Boa noite. Sabia que aqui tem um subchefe, mas não sabia que era esse. Pô, deixa eu lá. Tem muita coisa dentro.
kill. Porra da bubônica azeda do caralho, filha da puta. Porra. Tem que cair, velho. Tem que aumentar porra dessa. Passar contra o resto da porra. Vamos ver se agora vai, né? Caramba. Peguei a espada do viado.
parceira do canto, na veia. Tom Street Acquired. Acho que é Acquired que chama. I smell some creeps coming this way. Cabronco. Perdi a espada, agora tem que se bate o barril. Uau! Uau! Awesome! Não! Porra, burro! Abuela! Chaba! Oi, como foi que você me ficou, rapaz? Foi embora. Uau! Você é o cara. It sounds like the door opened. Jurava que escutando alguma coisa aqui atrás. Enfim. Nice. Awesome. Thank you so much, my little boy. Meu Deus do céu. É primeiro aqui mesmo. Oh.
nem pro gasto. Opa. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui nesse primeiro. Ui! I love it. Ixi, meu Deus do céu. Lascou Bahia. Vamos bater nessa esquema aqui agora. Rapariga, tá com a gota no sangue, tá com mais. Calma, moço, calma, moço. Peraí. Caralho, não tira lá essa porra, não, hein? Ih, caralho, maluco. Eita porra. Que bicho ruim de matar da porra. Este corno.
brabo, velho. Awesome. Tá, pra cá que eu tenho que vir. É, tudo de novo. Ui, rapaz. Foi fácil. Não, velho. Porra, me dá uma raiva da câmera desse jogo, velho. A câmera velha toda bugada. Pera aí, segura aí, moço. Isso. Bring it on. Caramba. Segura aí, bonitão. É nóis. Ou melhor, vou poder deixar esse martelo aqui, né? Ver se vai ficar. Vai, deixa ele aí, porque quando tiver outro, já tem ferramentas pra jogar nele. Então. I love it. Mulher de chifre, pô. Nice. Brabo demais, né, Chuck? Eita porra, não. Ai, já fui agora. Não sei se eu pego não também. Ô, oh, caralho, não. Eita bagaceiro, sai, sai, sai. Ah, mano, vou apelar aqui. Não pra ter matado. Bravo. O que é que eu faço? Já subo com a barra de ferro. Tá ligado? Já começa a bater naquele fresco lá com a barra de ferro. Depois pega o martelinho. É. Fazer jogar aqui, dá pra pegar. Dá, já começa com esse barra de ferro. Como assim, velho? É muito